94. O grupo de 94. E aí dormiu todo mundo lá no quartel, os beliches e tal, essa porra. Futebol Aí, raiz, né? E aí falaram pro Moser que eu roncava, cara. O Moser virou lá no meio do jantar, ô moleque, eu tô sabendo aí que tu ronca. Se eu acordar com teu ronco, eu vou te meter-lhe a porrada. Vou arrancar teus dentes, quebrar tua perna. Eu de 17 anos, cara. Como é que tu fala isso pro moleque de 17 anos, cara? Porra, cara, eu não consegui dormir, cara. Como é que dorme, cara? Imagina, eu dou uma roncada. Escapa uma roncada. Escapa uma roncada, meu irmão. Moser de 21 e 19 na frente. Pisoteio.